Beleza, galera da Estrela Motos, qualidade e eficiência. Hoje eu estou aqui com a Phaser 150. Tá com um barulho horrível no motor aqui, ó. Um barulho horrível no motor aqui, ó. E eu vou mostrar pra vocês que barulho é esse. Muitas das vezes a gente pensa que é até o motor e abre o motor e não é problema de motor. O problema dessa moto aqui tá no estator queimado. Aí ela dá um barulho aqui parecendo uma turbina. Eu vou ligar pra vocês aqui e vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou acelerar aqui, ó. Olha o barulho aí, ó. Agora eu vou desconectar o estator aqui, ó. Agora eu vou acelerar de novo, ó. Zerado. Então, se você chegar aí com barulho a sua moto, pessoal, não vai abrir o motor. Primeiro tu faça esse teste aqui, ó. Desconecta o estator. Se parar o barulho, então você já sabe que é o estator que está queimado, beleza? Então tá aí a dica aí pra vocês aí, ó. Se vocês gostou, dá um likezão aí, se inscreve no canal Estrela Moto, qualidade e eficiência. Joinha, galera. Valeu? Um abraço.